Bom dia, povo de Deus. Segunda-feira. Segunda-feira da semana de Natal. É uma preparação imediata. Semana que muitos vão sair num corre-corre para compras. Mas eu convido você a preparar a família e o coração. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Senhor, uma estrela brilha sobre a humanidade, a estrela de Belém. No início deste dia, Senhor, pedimos que muitos possam enxergar essa luz que conduz ao menino Deus. Senhor, que muitos possam encontrar o menino Jesus e trazê-lo ao nosso lar, dando o aconchego necessário para seu nascimento entre nós. Que neste período que antecede o Natal, possamos nos preparar para assumir contigo a missão salvífica na terra. Ó Deus, que nestes dias sejamos abundantes no perdão, generosos no acolher. Sejamos fartos no perdoar. Senhor, nós queremos anunciar o menino Deus e por isso pedimos, queremos, Senhor, queremos ser verdadeiramente uma manjedoura, transformar nossas famílias num presépio vivo e de dentro para fora fazer com que nossas casas sejam uma gruta de Belém. Senhor, que nossos corações, dia após dia, possam ser inundados pela alegria natalina. Que o amor seja o maior presente a ser dado e ser recebido. Senhor, como fruto deste Pai Nosso, dai-nos a graça de uma preparação imediata para o Santo Natal. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos nas nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Senhor, Deus menino, que cada pessoa deste planeta possa colocar no seu coração um pouco de luz eterna. Deus menino, que eu possa acender no meu coração, nas noites escuras, a luz da fé. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Senhor, verdadeiramente no meio de nós no Natal. Abençoai a água, a roupa dos enfermos, as fotos de família. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Um abençoado Natal. Prepare-se, ele está por vir.